Sabe onde é que nós vamos agora? Onde? Nós vamos pra Holanda. Nós vamos pra Amsterdã. Ah, eu tenho morro de vontade de conhecer Amsterdã. Eu quero ir em Amsterdã, quero levar comigo. Eu vou. A gente vai. A gente vai fazer umas férias, né? Aí, como é que vai ser a Carol, nossa coordenadora? Será que ela vai deixar sair a apresentadora e o produtor pra umas férias? Mas a gente tem que ir conhecer Amsterdã junto a esse menino, que é o nosso correspondente internacional, que ele é maravilhoso. É um menino que, na verdade, nos inspira muito, que é o Luiz Oblanche. Ele, inclusive, está ao vivo agora, lá em Amsterdã. Oblanche, que coisa gostosa, meu amor. Bom dia. Eu senti o frio aqui. Bom dia, já é boa tarde. Aqui já é uma da tarde. Ah, lá é boa tarde, né, Oblanche? É, já é uma da tarde. Na Holanda, eles estão 3, 4 horas à frente da gente. É, na Holanda, eles estão 3, 4 horas na frente da gente, né? E aí, o Oblanche, olha só que imagem, né, Gaete? Lindo. Eu tenho muita vontade de conhecer. Oi, oi, Oblanche! E aí, Carla, estamos aqui em Amsterdã, frio danado, vento. Tô vendo. Vai chover. Nossa, Oblanche, eu tô vendo aí que tá muito frio mesmo, viu? Essa é uma época maravilhosa aí, né? É, já tá chegando, chegou, tô abaixo de zero, essa semana nevou. Essa semana nevou, olha só, Oblanche, me fala como é que tá o clima aí de Natal, de Ano Novo, o que que vamos ter em Amsterdã aí na Holanda? Você vai passar a virada do ano aí, Oblanche? Decidindo ainda entre ir para Londres ou ficar em Amsterdã, não sei ainda, mas sei lá, o Natal vai ser aqui em Amsterdã mesmo. Tá, Gaete, tá, a gente fica aqui, vai pra onde? O outro diz, tô decidindo bastidores. Se eu vou pra Londres, se eu fico em Amsterdã. Tá bom pra você, Marinalva? Hein, Marinalva, tá bom? Tá vendo? Ô, Blanche... É uma excelente opção, né? Eu não, olha, a gente não pode perder essa oportunidade de conhecer Amsterdã, meu amor, sim, com o Blanche morando lá, né? Ô, Blanche, o que, que você vai trazer pra gente agora em 2019? O Blanche é nosso correspondente internacional, gente. Fiz questão que ele participasse ao vivo aqui do nosso programa, porque ele mora na Holanda, em Amsterdã, mas ele já morou em vários outros países. E ele teve aqui ano passado, ele teve esse ano aqui com a gente, foi o aniversário do pai dele. Foi 100 anos do teu pai. 100 anos, foi 100 anos do papai. Foi tudo de bom. Foi tudo de bom. Água Branca foi uma festa incrível. A gente aproveita para mandar um beijo pro pessoal de Água Branca, né, Oblanche? Olha, mandar um beijo especial para minha irmã Maria, para minha sobrinha Cheda Maria das Graças, a minha, digamos, a pessoa que se ocupa de todos os meus afazeres quando eu não estou no Brasil, uma pessoa que eu gosto muito. E aqui, um abraço também especial pro papai. Ele não está assistindo, mas com certeza vai estar, ele está repousando nesse momento, né? Mas com certeza vai saber que eu estou mandando um abraço para ele aqui de Amsterdã. E também para toda a galera de Água Branca, os meus amigos, especial, o Nezinho Cabelos, a Lidiane Vida e também o Adriano, as pessoas de Água Branca que acompanham o seu programa todos os dias, Carla. Olha só, eu tô com uma audiência danada lá em Água Branca por causa do Oblanche, mas aqui na TV Meio Norte, no nosso programa Revista Meio Norte, a gente tem uma audiência muito grande com as suas matérias, Oblanche. Eu queria conversar com você também ao vivo e falar da importância que você tem ao nosso programa. Eu tô aqui com o Gaete, que você conhece bem, que é o nosso produtor, a Raquelzinha também, nossa produtora, tá ali no ponto. A gente quis conversar com você também para mostrar também, assim, que hoje, através da TV Meio Norte, a gente tem essa possibilidade de estar em qualquer lugar do mundo, trazendo a informação aos telespectadores. Imagine, nós estamos ao vivo aqui, você está aí do outro lado do mundo, lá em Amsterdã, ao vivo, e as pessoas podem ver um pouquinho, e você consegue trazer para a gente, através das suas matérias, o que tem no mundo inteiro. Isso é fantástico, né? É fantástico, as pessoas estão gostando muito das nossas matérias, elogiando bastante o conteúdo, um conteúdo que também muitas pessoas aproveitam. Uma grande amiga minha, a gente vai fazer uma matéria depois, que me pediu a permissão para incentivar os alunos nas escolas. Então, olha, realmente um conteúdo muito interessante para os jovens. Inspirador, na verdade, né? Ô, Blanche, Feliz Natal pra você, Feliz Ano Novo. Quero matérias bem especiais agora pra 2019, que você continue aí arrasando nas suas matérias. Foi um prazer estar com todos vocês. Um abraço desde aqui de Amsterdã. E como dizem em holandês, tot en volgende keer. Até a próxima. Tá, querido.